É a última. É a Copa. Ó. Fala, a última. Mas eu não, a Bia ficou boa. Ele tá americano? Entendeu? Obrigada. E o super? Diga. Mais uma coisa, queridos? Ah, tá, tá tudo certo já. O molho tá aqui, obrigado. É, não tá. Isso, tá certinho. Vira o seu, Bia. Como é que é o nome, Bia? Americano. Parece que você me manda cortar, né? Mas tá bom. Vamos bagaçar o super. Molho verde. Molho alho. Ketchup. Mostarda. Tchau, pessoal. Se inscreva no canal aí, pessoal, deixa o like pra nós. Pessoal, esse aí foi o lanche, então.